Bem-vindos a este guia técnico sobre o Asus Vivobook. Somos a Kelatos Informática, especialistas em reparação técnica. Recolhemos o teu equipamento ao domicílio, fazemos diagnóstico gratuito e enviamos orçamento antes de reparar. Sem chamadas, sem deslocações. Estamos localizados na Cal Joaquim Maria Lopes 26, Madrid. Cómodo, transparente e profissional. Link na descrição. Se o teu Asus Vivobook faz um barulho estranho, isso pode ser um sinal de que algo não está a funcionar como deveria. Muitas vezes, este tipo de ruído é originado por problemas no ventilador ou até mesmo no disco rígido. Ignorar este sintoma pode levar a falhas mais graves no futuro, como o superaquecimento do equipamento ou a perda de dados importantes. Por isso, é fundamental resolver esta situação o quanto antes. Para realizar esta reparação, vais precisar de algumas ferramentas essenciais: uma chave de fenda Phillips, uma pinça, pasta térmica, uma ventoinha nova se for necessário, e uma escova suave para remover a poeira. Comecemos então com o passo a passo para resolver este problema. Primeiro, desliga o Asus Vivobook e remove a bateria, se possível. Depois, utiliza a chave de fenda para abrir a parte de baixo do equipamento cuidadosamente. É importante fazer isso com calma para não danificar os clipes de plástico que seguram a tampa. Uma vez aberta, verifica se o ventilador está a funcionar corretamente. Muitas vezes, o barulho é causado por uma acumulação de poeira. Se este for o caso, utiliza a escova suave para limpar os resíduos que possam estar a obstruir o ventilador. Se o ventilador estiver danificado, precisas de desconectar os cabos que o ligam à placa-mãe, e depois retirar os parafusos que o seguram no lugar. Lembra-te de aplicar a força adequada, sem exagerar, para não danificar o material. Ao retirar o ventilador, verifica também o estado da pasta térmica. Se estiver seca ou danificada, é boa ideia aplicar uma nova camada ao processador antes de colocar tudo de volta. Insere o novo ventilador, se necessário, e aperta os parafusos com cuidado. Lembra-te de reconectar os cabos antes de fechar o dispositivo. Se neste ponto achares que é demasiado complexo, lembra-te que na Kelatos recolhemos o equipamento no teu domicílio e devolvemos-te reparado. Após ter tudo montado, coloca a tampa de volta e aperta os parafusos. Liga o equipamento e verifica se o barulho estragado desapareceu. Para evitar que este problema volte a ocorrer, é importante realizar limpezas regulares ao interior do teu Asus Vivobook, além de garantir que o ambiente onde usas o computador está livre de poeira. Se não queres arriscar danificar o teu equipamento, na Kelatos recolhemos, reparamos e devolvemos ao teu domicílio em todo o Portugal continental. Link na descrição.